surface? That's a dumb name for water. Patrick, this isn't water! You drank Mr. Krabs' prize ship in a bottle! Combus! Combus! Setor de pensamentos. Esquece o que essa palavra quer dizer! Tem um incêndio aqui na área da linguagem! Nós temos que sair daqui! A porta emperrou! Empurra mais forte! Combus! ¿Qué es esta cosa extraña que siento? Observen mi corazón que late a 100 por hora. Open your eyes! I'm a ghost! Tickle, tickle! Tickle, tickle! Oh! Coisa mais fofinha! Cuti, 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 cuti! Oi, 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 oi. A Peppa e o George têm que ficar imóveis. Vocês não vão beber toda essa água, vão? Não, mãe. A gente vai levar lá pro quintal. Vai que mais tarde a gente fica com sede. Tá um calorzão. Olhe bem pros meus olhos. Olhe bem dentro dos meus olhos. Esvazie sua mente. Sua cabeça está ficando oca, mais oca do que ela já é. Você está sem vontade própria. De agora em diante, você será meu escravo. Oca, escravo, saquei. Sim, mestre. Sim, mestre. Sim, mestre. Sim, mestre. Esse plano de hipnotizar foi muito da hora, não é, Cascão? Sim, mestre. Eu só precisava melhorar um pouquinho a minha técnica, né? Sim, mestre. Cascão, quer falar com a palhaçada? Sim, mestre. Fiquei o tempo todo parecendo um zumbi. Sim, mestre, pra cá. Sim, mestre, pra lá. Oh, tem dó, né? Quer ver? Franjinha! Sim, mestre! Sim. Oh. Agora é a minha vez. Bob queria soltar outro pum, mas decidiu segurar.